Eita, pessoal, já é 10 e pouco já. Tô aqui, perdi o sono. Todo mundo tá dormindo. O pessoal na barraca ali tá dormindo. Só tá eu mais meu casca de bala aqui. Aí nós não temos o que fazer. Nós vamos aqui fora fazer uma fogueirinha para combater mais o frio, né? Fazer uma fogueirinha. Quase 11 horas da noite. Nós tá com a nossa fogueira acesa. Mas tudo silêncio. Hoje nós vimos umas capivaras ali na beira do rio. Vocês veem tudo escuro. Ali na beira do rio ali.